quem não me conhece, eu sou morador daqui da região da Pracinha do Cruzeiro aqui. Segundo os meus vizinhos ali, meus amigos, nós estamos reclamando aí por causa que foi postado um vídeo na internet aí que somos nós que quebra as placas de luminosa do Cruzeiro aí e não tem nada a ver com nós. Isso aí que quebra é o vento. Quando o prefeito atual que assumiu a pracinha, a única coisa que ele fez aqui foi limpar dar uma limpada aí que estava meio desmanzelado, pintou os bancos e eles vêm aqui frequentemente só para mexer isso aí. Essas luzes aqui do Cruzeiro vivem queimando direto, elas não acendem. Tá queimado agora. E aí, exatamente, tá queimado. Ó, você pode ver, isso aqui também não funciona. Eles vêm aqui, mexe, mas fica assim mesmo. Então eles estão alegando que somos nós aqui da região que tá predando isso aqui. Aqui vem gente de todo lado, mais a molecada, mas ninguém quebra não, porque faz bem 17 anos que eu moro aqui, nunca vi ninguém quebrar. Isso aí sempre é o vento que quebra isso aí e tal, cai lá de cima. Como que uma criança ou uma pessoa vai lá em cima, tá faltando placa lá em cima do Cruzeiro? Como que o nego vai subir lá, uma pessoa vai subir lá pra quebrar isso aí? Então não tem nada a ver, eles têm que vir aqui fazer um serviço mais adequado e não acusar ninguém. O cara que falou isso, que tirou foto, que postou na internet, é um cara leigo, porque se for analisar mesmo, pode ser que aquela lá tá quebrada, pode ser que uma criança tá com uma pedra ali, mas dali pra cima, quem que vai subir lá pra quebrar isso aí, moço? Isso aí então a pessoa tá falando uma coisa sem saber. Nós estamos todos aqui pra coisar, porque não tem árvore pra gente sentar aqui pra descansar uma sombra, não tem nada, a pracinha aqui tá no relento. Então nós estamos aí, nós estamos debatendo. Então o cara que tirou fotografia pode vir conversar comigo, eu vou explicar para ele, porque eu sou um cara que... Eu tenho 35 anos de profissão na construção civil, não tem condições de falar que uma pessoa quebrou isso aí. É o vento que quebrou. Todo dia estava tudo balançando lá em cima, aquela tampa lá. É. Você acha que as crianças vão subir lá em cima? Quebrar? Uhum. Quebrar tudo aqui? Eles brincam mesmo aqui, né? Mas eu nunca vi ele jogando pedra, nunca vi eles fazendo nada, né? Ninguém viu, nós não vimos ninguém apedrejar o Cruzeiro, não. Mesmo porque se tivesse apedrejado, tinha quebrado a lâmpada. Mas falta muita foto conserva, né? Muitas coisas, né? Começar esse jardim aqui não tem nenhuma árvore pra sombra, nunca vi um jardim igual esse aqui, uma pracinha, igual essa que eu nunca vi. Até os coqueiros que tinha o prefeito, a hora que pegou, plantou, assumiu, a prefeitura arrancou tudo fora. Plantou, mas não zelou, morreu tudo, secou tudo, falta de molhar, essas coisas. Faz tempo que essa lâmpada tá queimada? Faz um par de dias já. O que vocês acham que fez quebrar isso aí, essas placas? Ah, eu acredito que foi o vento. Deve ser o vento, né? Nós não vimos ninguém apedrejando aqui nunca. Porque é alto, né? Uma criança, ninguém alcança, né? Nessa ninguém altura. Alcança, né? Ninguém alcança, daí. Por ser assim, as lâmpadas estavam quebradas também, não tá. Uhum. Isso aí é coisa deles, mesmo erro deles, porcalhado deles, não sabe fazer as coisas direito. Não é verdade? Agora vem falar que a molecada, assim, molecada tá certo. Tem mulher que quebra, pichar essas coisas, tudo bem, até concordo. Mas arrancar a lâmpada daí, quebrar a lâmpada, tá tudo escuro. Ninguém faz nada, não. E a sujeira na frente, quem que vai ver isso aí? Então reclamaram que eles andam aqui na vizinhança aqui da pracinha do Cruzeiro aqui, anda quebrando o Cruzeiro aí e tal. Pra você analisar bem, pra você ver se eles cuidam de alguma coisa. Dá uma olhada só no mato que tá aqui, ó. Capacidade que eles têm. Isso aqui o cara não tirou fotografia, não fez nada. Olha só a vergonha que tá isso aqui. Não tem uma calçada decente, o nego fala, mas por que não faz uma calçada aqui então pro pedestre passar aqui? Antes de acusar a vizinhança que. E anda quebrando o Cruzeiro aqui. Nós cuida disso aqui. O prefeito que tem que ver isso aí. Então, isso aí, para quem tirou a fotografia do Cruzeiro, devia olhar ao lado dele e fotografar isso aqui, ó. Amanhã na internet, a vergonha que tá.